Se você receber uma notificação como essa aqui, a primeira coisa que eu te aconselho a fazer é observe o prazo que o Detran deu para você apresentar a defesa e exerça o seu direito de defesa dentro desse prazo. Se você não exercer o direito de defesa, que é garantido pela Constituição Federal dentro do prazo estabelecido, você vai receber a notificação de penalidade. Nessa notificação de penalidade, vai vir o prazo de cumprimento da penalidade de suspensão, que varia de acordo com a causa que gerou o processo de suspensão, tá? Quando você recebe a notificação de penalidade, que é a segunda notificação do processo administrativo, você vai ter um outro prazo para apresentar recurso na JARE, que é a primeira instância do processo administrativo, tá? Então perceba, você teve a oportunidade de apresentar a defesa e depois você terá a oportunidade de apresentar um recurso em primeira instância na JARE. Mas se você não fizer nada, se você não apresentar a defesa, se você não apresentar recurso na JARE, a sua CNH vai ser bloqueada automaticamente. Não existe mais essa que a gente precise ir lá no Detran e entregar a CNH fisicamente para iniciar o cumprimento da penalidade de suspensão, tá? Isso aí acontece de forma automática assim que acaba o prazo que você teve para apresentar recurso na JARE. Então, minha dica é: exerça o seu direito de defesa, tá? O direito de defesa é garantido pela Constituição Federal. Se você tá com essa notificação em mãos, o Detran tá te dando a oportunidade de você exercer o direito de defesa. Então, se você não fizer nada, você vai ter que cumprir uma penalidade de suspensão. Mesmo eu falando para vocês que esses processos são ilegais. Se você não se defender, você vai cumprir sim uma penalidade legal.